tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje é muito especial, porque a gente tá no parque de diversões da Warner, em Madrid. É um parque de diversões fora do centro, né, de Disney, Universal. É o único parque de diversões, maior parque de diversões aqui de Madrid. Ele tem a montanha-russa mais rápida e mais alta, feita de madeira, da Europa inteira. Então, é um parque, assim, que tem várias montanhas-russas. Ele é todo nessa temática de super-heróis e Velho Oeste também. E a gente entrou aqui. O ingresso é bem mais barato do que os ingressos da Disney. Custa 45 euros pra comprar o ingresso pra visitar. Aqui olhando, ó, a gente já tem a torre. A torre dá pra ver de longe já a hora que chega. É aquele elevador, né, que despenca lá de cima, que é muito legal. Ó, aqui a temática de Velho Oeste. Old Hollywood. Parece que muito o parque Hollywood Studios da Disney. Lembra bastante. E é uma opção aí, né, pra quem tem o sonho de conhecer a Disney e tá mais provável de ir pra Europa. Dá pra vir aqui no parque em Madrid. Tem bastante excursão de colégio hoje aqui, então tem bastante criança, porque a gente tá nas férias escolares, né, em junho. Eles estão fazendo excursão com a escola. Entrando no parque, a primeira coisa que a gente vê é a torre e essa montanha-russa aqui também. Uma coisa que é importante fazer também aqui no parque, em todos os parques que você vai visitar, baixar o aplicativo pra você ver o tempo de espera das filas e ver qual brinquedo você vai primeiro, e também pra você se localizar, né, saber quais são os brinquedos que tem, onde que fica dentro do parque, porque esse parque aqui, ele é bem grande. Esse parque aqui é muito bonito. A gente se sente na Disney aqui mesmo. Ó, a gente tá com o nosso grupo de viagem, com a Somada Travel. Ó, o pessoal tá todo andando ali na frente. A gente veio aqui junto com a nossa excursão também. Montanha-russa ali, ó, o pessoal passando. Que legal. Gente, eu tô... Olha, passando o carrinho. Ó, looping. Demais. Ai, eu tô animada, gente. A gente acabou de entrar aqui. Vamos ir no nosso primeiro brinquedo. Eu tô com esse óculos aqui, que é o óculos da Ray-Ban Meta, que ele filma. Vou tentar filmar pra vocês nas montanhas russas com esse óculos aqui. Vamos ver como é que sai. Primeira vez do Cláudio indo numa torre que vai despencar aí de 100 metros de altura. Tá com medo? Eu não tô com medo. Eu tô com muito medo. Tô quase a desistir. Não, vai dar não tudo sei. Certo. Vai dar? Vai. Tem que respirar devagar. A minha psicóloga, chega aqui. Fortifica a minha coragem, que o medo tá mais alto que a coragem. Eu também não tenho coragem. Você é psicóloga, já desistiu. Só vamos. Corre, negada. Corre, negada! Fecha os olhos e vai. Dá pra pensar, não. Tranquilidade. Tá com medo? Não, tenho medo, não. Não? Não, não tenho medo. Tá com medo? É um pouquinho, sim, mas tem que ir com medo, né? Não tem como. Amor, tá com medo? Não, eu, assim, na fila tô de boa. Mas eu vou ter medo a hora que eu sentar lá. É, a hora que eu sentar no elevador que cai, aí é o que eu tenho mais medo. Montanha-russa, mais ou menos, mas assim, eu tenho medo. Conta comigo. O primeiro grito vai ser meu. Estamos aqui no parque da Warner e, ó, a gente vai pra torre. Tá animada? Animada. Tá com medo? Tô com medo. Tá com medo? Tô, mas tô com medo mesmo. Tá com medo, Ariane? Cláudio, tá com medo? Meu maior medo é que eu tô com... Você não vai fazer xixi nas calças, não se preocupa. Essa é a torre da Warner, o parque de Madrid. Aí, ó, agora dá pra ver o parque todo, a montanha-russa de madeira. Ah! Susto! Amei. Gente, acabamos de sair ali da torre que despenca. O pessoal tava morrendo de medo, mas no final eles adoraram. Como a gente está com a Somada Travel, ela que vai pagar nosso almoço hoje. É, moleque. É aqui. E ele escolheu o restaurante mais chique aqui do parque pra gente almoçar, que é o restaurante El Rancho. Custa 20 euros o menu. Tem primeiro prato, segundo prato.
almoço, bebida, sobremesa e pão de currar. Tudo isso por 20 euros dentro e é bonito. Do parque. Tem paella, tem salmão, frango, costelinha. Então, pra gente comer, porque são 2 horas da tarde, a gente acabou de chegar, deu tempo de ir num brinquedo. Foi 1 hora de fila pra gente pro brinquedo. E agora a gente tá com fome, então a gente vai almoçar pra depois vomitar tudo na montanha-russa, né? Que agora só tem montanha-russa. Então vamos lá, a gente tem direito a uma sobremesa, amor. Tem brownie, tem cheesecake, que é que eles chamam de bolo de queijo, e tem bolo de cenoura. O que você vai querer? Vou querer brownie. Brownie para você. Um brownie para mim também, porque tem bastante nozes. Olha que brownie bonito. Eu vou pegar uma cervecita. Ó, tem Monster, tem suco, tem cerveja. Eu vou pegar cerveja também. É, eu vou pegar cerveja. Aqui, ó, cerveja. Ó, a mãe, ela fica animada quando alguém vai beber cerveja junto com ela. Ah, tem outras sobremesas aqui também. Tem mousse de chocolate e esse aqui que parece tem várias ali, mousse de baunilha. Ah, é, gente, ó, tem todas essas sobremesas aqui pra escolher. Torta de chocolate, torta de morango. Tem fruta também, ó, tem frutas inteiras. Laranja, maçã, frutinha picada. Caramba. Não, sobremesa não falta. Esse negócio todo aqui é todo de sobremesa. Agora que eu descobri, eu achei que era só aquilo ali. Você pode escolher entre tudo isso. Tem pudim, iogurte. Ó, como opção de primeiro prato, se não for pegar a salada, tem stick de frango, tem linguiçinha, batata frita. Tem esse aqui que é um macarrão, paeja. Aí vindo pra cá tem outro tipo de macarrão, brócolis e uma lasanha de pão. Aí essa seria a opção de primeiro prato, só que eu peguei a saladinha. Mereço os parabéns, né? Porque a tentação era grande. Ó, daí de opção de segundo prato tem o espetinho de frango, bisteca de porco, tem costelinha de porco, aí tem almôndegas também, batata frita, nugget. Esse aqui é o quê? Frango? É polho, frango e almôndega. Aí eu vou querer almôndega, daí você me dá um pouquinho do macarrão. O acompanhamento da almôndega é batata, então ficou assim o meu menu. Eu só não peguei o pãozinho, porque eu nem ia comer. Peguei uma cerveja, uma salada, almôndega com batata e o brownie. Tudo isso por 20 euros. E o José, ele pegou a mesma coisa que eu, é um copião mesmo. Brincadeira. Peguei um macarrocinho penne e almôndegas, como colocar em cima desse macarrão aí. Aí também as batatinhas, né? Um brownie, é servir quase a mesma coisa, né? Quase a mesma coisa. E você vai dividir esse macarrãozinho comigo, né? Daí cada um come um pouquinho de almôndega com macarrão. Não, você pegou salada e agora eu pego aquele macarrão. Eu te dou um pouquinho da minha salada. Tô brincando, bora. E esse aqui foi o escolhido do Cláudio. Ele pegou paella, pegou uma tortinha e pegou suco de laranja e escolheu mais o quê de prato principal? Frango com batata. Aí ele pegou frango com batata, ó, que tá sendo montado ali. A Maia pegou almôndega também, brownie e salada. Ah, é quase igual eu. Igual eu, na verdade. Ó, saladinha. Pô, se arrependeu da salada, né? Queria paeja. Pois é, mas eu tô feliz com a cerveja. A Lilian pegou paeja, pegou um mousse de chocolate, um suquinho de laranja e... Aguardando a almôndega. Ah, daí você pegou uma almôndega. Ela pegou uma almôndega também, ó. A Sinara pegou o steak de frango. Paeja, uma tortinha de queijo e um suquinho. E a Ariana, ela pegou mais diferente, né? Porque ela pegou frango com batatinha, mousse de chocolate e brócolis. Nossa, só foi esse o primeiro prato? O brócolis? Pouquinho, né? A gente tinha que fazer o prato cheio. Então, vamos lá, então. Vou experimentar aqui a comida do parque da Warner. Esse molho de tomate da almôndega tá muito bom. Eu acho que eles realmente deviam colocar um macarrãozinho aqui, né? Porque você tem que pegar o primeiro prato de macarrão e o segundo prato de almôndega pra você ter um macarrão com almôndega. Ainda bem que eu tenho meu marido ali que vai dar um pouquinho de macarrão pra mim, né, amor? Eu já fui direto pro prato principal, né? Mas eu vou comer tudo junto. A saladinha aqui, ó. Vem com esses dois molhos, olha que legal. Isso aqui é um azeite, isso aqui é um vinagre e o sal pra você colocar na salada. Aí você vai e tempera a sua salada. Eu vou experimentar assim mesmo, sem tempero. Amei. E eu achei o preço super justo também pra um restaurante de parque, né? Normalmente você gasta mais do que isso pra você almoçar num parque de diversões. O que me impressionou é a bebida alcoólica poder estar inclusa também. Porque normalmente é só bebida sem álcool, né? Água, coca. Gostei de poder tomar uma cervejinha. Agora a gente tá aqui na fila da montanha-russa do Batman. A gente acabou de almoçar. Essa aqui é a maior, é a fila, né, de brinquedo maior que tem aqui no parque. Leva mais ou menos umas 2 horas pra gente conseguir andar na montanha-russa. E a gente escolheu ficar na maior fila agora porque a gente acabou de almoçar. Então, enquanto a comida abaixa aqui, né, pra gente não vomitar na montanha-russa, a gente espera aqui. A comida vai baixando, a gente vai esperando na fila. A hora que for nossa vez, já vai estar sossegado, já vai dar pra ir na montanha-russa sem enjoar. E a fila realmente aqui tá bem grande. Aqui também tem
tem o Fast Pass, custa mais ou menos uns 35 euros por pessoa. Como o ingresso do parque custa 45, a gente achou que não compensava comprar o Fast Pass, mas a gente veio dia de semana também, só que tá tendo muita excursão por causa de férias do pessoal. Então o parque hoje tá bem lotado, apesar de ser no meio da semana. Meu Deus, olha só, gente. Eu poderia comprar, mas eu fiquei muito forte. Olha aqui. Olha eu e o José aqui. Ama a Mayara. Olha ele, Cláudio. Ele bem tranquilo, né? Ó, a gente acabou de ir na montanha-russa do Batman. Eu quero saber o que o Cláudio achou. É, achei perigoso. Perigoso? Achei muito perigoso. Ficou com medo? Não fiquei com medo, não. Mas não voltaria, pelo menos hoje. As pernas ainda não recuperaram. Ó, a Sinara é do meu time, ela falou que ia de novo, né? Ia de novo, se não fosse a fila de 2 horas, eu ia de novo, sem sombra de dúvida. É isso aí, ó, se no final do dia tiver uma fila de 10 minutos, a gente volta. A gente volta, com certeza. E o que você achou, Ariana? Morri, mas tô viva, passo bem, mas foi muito difícil, gente. Não dá tempo nem de abrir o olho, o negócio já vai, isso é só vai mesmo, realmente. É muito rápida, né? O que você achou, amor? Eu iria de novo. Vamos ver como é que vai estar no final do dia pra gente ir. Nossa, mais um round. Certeza. E aí, Lilian, o que você achou? Muito bom. Vou de novo. Vamos vou de novo? Novo. Vamos, vamos de novo. Aí sim. E aí, Mayara? Eu gostei bastante. Eu preferi esse do que o outro que a gente foi primeiro. É, eu também legal. Preferi. É. Esse é mais radical, bem né? Bem mais radical, é. Saímos do parque. Gente, o parque tava muito lotado. A gente devia ter comprado Fast Pass, mas como a gente não sabia que ia ter todas essas excursões, a gente foi no meio da semana, era pra estar mais vazio. A gente acabou não comprando Fast Pass e aí dos 6 brinquedos radicais que tinha pra gente conhecer, a gente conseguiu conhecer 3. Dos 6, né, que são os mais radicais, 2 estavam estragados. Então daria pra conhecer 4. A gente conheceu 3. O último só não deu porque realmente faltou tempo ali no final pra gente conhecer. Mas assim, os 3 brinquedos que a gente foi foram muito legais, né, amor? O que você achou? Mano, pegou comendo um pãozinho. Foi muito top. É só porque tava muito cheio. Mas se desse pra conhecer tudo, cara, o parque da Warner aqui em Madrid é muito top. Adorei. Foi muito. Foi legal, né? Dos bem três, divertido. É, dos 3 brinquedos que a gente conseguiu ir. O que eu mais gostei foi do Batman. É, a gente foi no Batman, na montanha-russa do Superman. Também na Torre. Na Torre. É, o que eu mais gostei foi a do Batman. Do Batman a né? do Batman. Oh. É a mais nova. É a que mais tem ambientação. Que parece que você tá realmente na Disney, na Universal. Sim. Tem toda aquele cenário, né? As outras é só montanha-russa. E é climatizado a fila, então é diferenciada. E agora estamos aqui no El Gaúcho. El olha Gaúcho, aqui. Pertinho do hotel. A gente veio aqui. Esse restaurante é um restaurante de parrilha. Olha ali, pessoal. Olha a parrilha. A gente tá aqui, ó, na nossa ali, ó, frente. O pessoal tá pedindo um brinde. E nossa mesa tá dividida porque só tem mesa pra 4. Aí o pessoal teve que sentar na outra mesa. Saúde! Eu tô com saudade! Eu não queria estar sentada separada. E aí, ó, 4 teve que sentar. Tá aqui, a gente tá aqui no bar, ó. Ó, empanada. O José, o louco. E a Mayara estão aqui. Gente, olha. Chegou uma empanada aqui que a gente veio jantar. Recheada, hein? Tá bonita, tá bem recheada. Vamos ver. Esse restaurante aqui, gente, parece muito bom. E olha só, deixa eu mostrar pra vocês o menu aqui, como é que funciona. É R$16,90, você pode pedir uma entrada, um prato principal, né, com acompanhamento, sobremesa, uma bebida e o pãozinho do couvert, tudo isso por R$16,90. E ali o pessoal fica fazendo, ó, na nossa frente, na grelha. Olha ali a parrilha, ó, fervendo. E as carnes aqui do lado, as carnes super bonitas, tem linguiçinha ali em cima. Muito legal esse restaurante. Chegou aqui a nossa entrada, né? Na verdade, isso aqui é o acompanhamento do primeiro prato, que o nosso primeiro prato eu pedi entranha. Então, aqui tem a batata, a batata é assada ali. Esse já é o nosso segundo prato. Né? A gente pediu a empanada. Ah, é,
a empanada foi a entrada, isso, né? Esse aqui é o segundo prato, o prato principal. Batata com carne, a carne. Assadito. É assadito. Yo. Gracias. Outro assado. Para ela. Entraña. Para mim. Outra entraña. Para ela. Falei que não ia mais falar espanhol. É. Ó, essa aqui é minha entranha. E o José pediu um assado de tira, mostra aí. O assado de tira tá bem maior, mas tem osso, né? Mas é top, hein? É, a entranha. Aqui, ó, a cervejinha pra acompanhar. E esse aqui é o prato principal, batata com carne. Entranha, com carne. Prova aí, eu quero Deixa ver eu provar. O que você achou do seu assado de tira. Aí sim, hein? Tá no ponto, pedi meu assado medium rare. Ó, acertaram. Como que é em espanhol medium rare? Mediano? Mediano para menos. Cara, que bom, hein? Bom. Nó. E a batatinha? Fala a verdade. Quando a gente foi na Argentina, a gente pagou uns R$60 na parrilha também, convertendo, né? Essa daqui, da Espanha, tá mais gostosa que a da Argentina, você não acha? Ah, você nem comeu. Eu não comi ainda, mas tá agora. É, minha opinião é que tá melhor que a da Argentina, quando a gente comeu lá. E cara, esse assado legal de tira aqui tá top. Achei muito legal o visual aqui do restaurante, sentar aqui no bar, ficar vendo as carnes sendo assadas ali. O pessoal aqui trabalha muito bem também, todo mundo com um foninho, né? Tipo assim, empenhado aqui. No sistema certinho. Ó, aparentemente tá bem macia, hein? Não, a carne aqui parece que é o ponto forte mesmo do restaurante. Do restaurante de parrilha? É, mas é que às vezes não é, né? Boa! Temperada na medida, com salzinho de parrilha. A carne também tá muito macia, muito saborosa. Eu quero provar essa batatinha aqui, ó. Olha o jeito que vem a batata, gente. Tipo, cremosa, né? Isso aqui ia ser uma batata legal pra fazer batata recheada. Muito boa também. Aqui eu só finalizaria colocando um salzinho, assim, ó, porque ela tá sem sal, né? Então, jogar um salzinho aqui. Nota 10, hein? Com certeza vale os R$16,90. E aí, meninas, aprovado? Aprovado? De sobremesa eu pedi o flan. A Sinara pediu o flan também, igual eu. A Mayara pediu sorvete e o José pediu sorvete. O sorvete do José é de doce de leite. Bom? Muito bom. Não é um pudim igual que a gente tá acostumado a comer no Brasil, porque aqui parece que é menos doce. O pudim do Brasil vai leite condensado, fica bem doce. Aqui é uma coisa mais leve, tipo um flan mesmo. Um flan de baunilha com um caldo de açúcar. Quero ver se o sorvete de doce de leite tá bom. Sorvetinho de doce de leite, uma bolita. Bom? Caraca, velho. Muito top. Muito bom, hein? Parece um bate de latte. Vou roubar. Peguei um pedacinho. É, o sorvete tá muito bom. Bom, né? Tá até melhor do que o pudim, eu acho. Então, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. A gente se vê no próximo. Um beijão e até mais. Tchau!